A Agência Nacional de Vigilância Sanitária aprovou a aplicação de testes rápidos para diagnóstico da Covid-19 nas farmácias. Com a decisão, fica autorizada a venda e aplicação dos testes rápidos nas farmácias e drogarias, mas o exame só poderá ser realizado dentro do estabelecimento e por um farmacêutico. É ele quem vai interpretar o resultado, levando em conta outros dados do paciente. O farmacêutico é o profissional responsável por realizar o teste nas farmácias e deve seguir protocolos já previstos pelo próprio Ministério da Saúde e pela Anvisa. Os conselhos regionais de farmácia vão fazer fiscalizações de forma a averiguar se esses estabelecimentos realmente estão cumprindo essas normas. Afinal, nem o profissional, nem tampouco o cidadão podem ser expostos a risco. A medida é temporária e vale apenas durante a situação de emergência causada pela pandemia de coronavírus. O teste rápido disponível na farmácia é mais um passo para evitar a propagação da doença e também desafogar o sistema público de saúde. Antes, os exames eram feitos apenas em hospitais e clínicas e, recentemente, algumas cidades estão realizando a testagem em área pública pelo sistema drive-thru. Os resultados obtidos a partir de agora, nas farmácias, serão registrados, mas não vão entrar na listagem oficial do Ministério da Saúde. A Anvisa destaca que o teste rápido vai auxiliar no diagnóstico, mas não tem 100% de eficácia para garantir a contaminação do paciente. Eles têm, sim, uma margem de falso negativo e isso pode acontecer. Então, o que que ocorre? Eles são instrumentos de uma triagem de massa. Então, é adequado que seja feita primeiramente uma triagem com os testes ditos rápidos e, diante de resultados positivos, obviamente, esse paciente, esse cidadão, ele deverá ao procurar um serviço de saúde e ter, sim, o seu diagnóstico novamente testado com o outro teste.